Eu sou o Pepe. E eu sou o papai. A gente tá jogando Wildcraft. E Craft. como nós falamos, né, na nossa enquete, quem venceu foi o Guepardo. Então hoje nós começamos a jogar com o Guepardo, galera. Olha lá, vamos começar então cumprir a nossa. Oh, mas ali dois a gente não vai conseguir matar, Nossa, cara. mas você é gigante, hein? Bem lindo aí, papai. Você é. Bonitão o Guepardo, ele corre muito, ó. Corre muito. Mas ele já é rápido, né, papai? Na natureza, ele é é o animal mais rápido que tem na Sim. savana. Sério? Ele é muito veloz. Muito, por isso tá assim, né, papai? Ele tá E tão ele é bonito o rápido, jeito que né? ele corre, né? E também ele tá muito Vamos ver, rápido, vamos né? escutar o como é que ele. Bem baixinho, não dá nem quase nem para ouvir o. Vamos ver de novo, papai. Oi, legal, cara. Ele faz um. Parece de dinossauro, né? Não é igual o do leão, mas é bem bacana. Ah, tem dois, vocês não conseguem. Ah, tá, um tá bom. Não, ó. Um eu já detonei, lá vamos detonar o outro. Ah, ainda bem que eu evoluí, daí eu enchi a minha vida de novo. Foi a Esqueci disso. sorte, cara. Vamos começar a comer. É, vamos comer. Pai. Ah. Papai, enche a barrinha ali de nível, É papai. o legal que quando você come, a Isso, barrinha diz também aumenta. pessoal. Papai, querendo matar sabe o quê? Ah. Esse bicho aqui, ó. Esse bicho aqui Ah, só dá, como é sabe o que é o quê? nome? É um lince, né? É o lince. Matar três a nossa Você sabe o missão. que quer? Sabe onde é que fica? Só lá no gelo, sabia, papai? É, isso aí sim. E aí, mas só que primeiro a gente vai evoluir um pouquinho, depois nós vamos para aquele mundo. Nossa, Ui, cara, quase você quase morreu. morremos. Você já tá no nível 3, Isso aí, papai. daqui a pouco vai vir a nossa companheira. Quem vai ser? Como que ela vai ser? Não sei, vamos ver. Já não sabe, meu pai. E a nossa parceira? Jacaré, papai. Vamos ver. Não, jacaré não vai ser nosso parceiro. Tem mais algum bichano aqui? Não, papai, que a gente comprou com gema o jacaré. Ah, nós ganhamos. É verdade. Não, mas daí não vai ser. Vamos jogar em outro vídeo, né, Oh, vai papai? me matar rapidinho, que ele é muito forte. Muito, muito! Oh, veio dois agora, agora não tem mais chance. Bailei. Vai louco, 9, né, papai? Mas tá bom, a gente foi tentar. Eu não vi que É. se fosse um só, nós conseguíamos detonar essa galera agora, né? Papai, que fala? Como que fala olá e holandês? Eu não faço a mínima ideia, cara. Existe Holandês? Existe. holandês? Existe. Eu já sei que tem Japão. Esse eu sei. Sabia que é um dos. Holanda. Sabia que a Holanda é um dos melhores países do mundo para se viver? Por quê? É onde as pessoas vivem, um dos países que as pessoas vivem melhor, né? Não tem bandido? Não, não existe, quase não tem bandido. Não existe quase pobreza, as pessoas vivem Rica. bem, não são ricas, mas têm uma vida muito boa. É diferente da nossa aqui. É. Lá as pessoas vivem muito bem. Fala outra língua? Falam holandês, é quase. Como que eles iam me entender? Olha lá, oi? Como que eles iam me Aí entender? tinha que falar o inglês, geralmente o inglês daí, ou o espanhol. Por quê? Porque é uma das línguas mais faladas do mundo, né? Ah, tá. Nossa, papai, sabe quanto que falta pra você mudar de nível pro 4? Bem pouquinho, matando aquele ali eu já. Matando esse. O Jovem Lives. Já ali já vai pro espaço e a gente já muda. Nossa! Pô, Agora mas o você Jovem então Lives dá é tão muita vida, cara, não vou conseguir matar ele. fraco, papai! Papai, que você é tão fraco, Pô, papai! nossa, não teve Papai, nem você é chance tão contra ele. fraco, papai! E você já tem até 1.000! Tu dá, né? É, depende do nível do animal. Tem que ser nível baixo, senão a gente não consegue Não, matar. tem que ser esquilo ou coelho. Guaxinim. O bom é guaxinim que não foge. É. Daí. Olha lá, tem dois, ó. Vamos detonar aqueles dois ali. Daí tá, né? Não, agora no começo é mais fácil de É matar com verdade. ele, olha lá. Matou o primeiro, o segundo já fica mais fácil de matar. Combater ele, ó. É. Ainda 10, 9 e 7. Vamos lá E ó. comer agora para encher o nosso a barrinha de nível também. Comendo também enche a barrinha de nível.
pai. Ah. A gente não sabe que a gente matasse o Alce. A gente já ia estar no nível 5, que dá pra comer muito, né, papai? É, nossa, aquele lá a gente ia pular direto pro nível 20 já. Qual 20? Tipo, ele ia sair pular direto pro nível 20, porque. Porque ele já tem nível 20, né? É, ali tem mais dois, ó. Dois gambás? Dois gambás agora. Ele é 5, tá, papai? Mas ele é mais forte que a gente. Nossa, é muito mais forte que a gente. Mas depois que tem dois, depois que tu matar o primeiro, o segundo já fica mais fácil, ó. Não. Lá, lá, quer ver? Olha lá, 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 vai, vai, rápido. Vai! Vai! Conseguimos, cara! Nossa! Nossa! Ô, essa aí foi sorte, hein? Nível 5. Agora nós vamos pro nível 5. Aí já vamos poder ter mais uma companheira pra ajudar a gente nas batalhas. Ai, não, mas não, o melhor, o que o melhor, assim, o que tira mais energia, mais life, tudo, é, é o leão, né, cara? Qual o leão? O leão que nós jogamos no vídeo passado. Sim, ele. E ele também é bem mais rápido, né? É. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos detonar esse porco antes que ele. Oi, mas não vai dar, não vai dar, não. Vamos ter que fugir. É. Porcão. Ô, porcão detonou a gente. Papai. Vamos ver agora. Não, deixa ele dormir pra encher a nossa vida. Vai, né, papai? Ah. O. Nu. Pai noob? Papai noob. Não, mas agora não a gente... Não consegue matar nenhum alce. Não, só... é que tá muito fraco ainda, né, cara? Nossa, papai, fracote. Ah, não dá nada. Ah, onde aqui é que você tá não o... dá nada. Onde é que tá... Ali, vamos mudar pro 5 agora, matar o guaxinim, vamos mudar pro 5. Nível 5 agora, galera. Nível 7, aí a gente já vai ganhar. 30, mil. Aê, agora pode vincular-se com sua parceira. Olha o caminho comer. O caminho de coração, esse caminho de coração que é louco, né? Uhum. Vamos lá seguir o caminho do coração. É. Vamos ver, tá por lá. Oh, tem um gambá aqui. Vamos detonar o gambá já de cara. Sai do meu caminho, gambá, da minha trilha de corações. O meu namorado. É, não me perturba com esse teu fedor. Fedor de gambá top. Eu não acho que ele não vai aceitar. Porque o papai matou agora um gambá. E tá fedido, cara? E tá fedido, muito fedido. Ai, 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 agora eu quero ai, ver, ai, cara. Ai, ai, ai. Será que ela vai me dar uma bicuda? Ela vai. Vai me rejeitar, porque eu tô muito fedido. Nossa, como que ela é? Entendi, vamos batalhar. Ó, tem que ganhar dela até o nível 30. Quando ela tiver 30, perder 30%. Quando chegar em 30, aí ela vira a nossa namorada. 57, não. 45. Aí, mais uma. E pronto. Aninha. Aninha é o nome dela hoje? Aninho. Aninha? Aninha. Aninha. Ok. Nossa, como que é um nome grande, hein, papai? Feminina. Papai, dá pra colocar aqui um sorriso dela. Vamos botar um sorrisinho nela. Não, aqui é as... É as... Sim. Como ela, movimento os movimentos. Ó, oh, tem esse oh, movimento que aqui, ó. Natal. Vamos deixar pra ver. Papai, vamos ver a dança de Natal. Onde é que ela tá? É só apertar ali, ó, um sorriso nosso. Ali. Ali, ó, o último. Ai, que legal! Adorei! Ô, oh, legal mesmo, cara. Adorei, adorei. Cadê a família? A Mu, né? Ali, olha, ah, ela é bonita, ela é um tom mais claro, daí é legal. Uhum. Papai, vamos abrir um chulé do meu pé? Vamos, quem é o chulé do teu pé? O baú, vem papai, vamos abrir. Não, nossa, depois, agora nossa, vamos, eu disse, vamos, vem, papai, vamos, vamos chegar abrir no nível 10 agora. Não sei porque eu disse, vem papai, vamos abrir. É, tu é doido, cara. Tô doidão, tem um caramba. É bom que a gente mata. Esse já foi, agora vai o outro. Gambazão, foi pro Beleléu. Gambazão. Papai no bão, papai no bão, papai no bão. Sabe o que é papai no bão? Papai no bão. Come o outro aí, isso, o outro é teu. Vai lá, querida. Você pode comer, eu deixo. Eu deixo. Isso, ela é bonita, né, cara? Aham. Bem bonita. Não vai comer, então eu vou comer pra gente aumentar o nosso nível. Olha lá, come o outro.
Agora vamos perseguir os outros animais da floresta. Os outros animais. Olha lá, tem mais dois gambazotes. Adoro aquela dancinha. É Natal, acabou o papel. Não faz mal, não faz mal. Limpar com o jornal. O jornal tá caro. Caro pra chuchu. Novo, e já foi para os seis. Opa, vamos comer agora. Olha só, cara. É bonito, eles são elegantes, eles andam assim bem elegante, né, cara? Assim igual precisa ir, príncipe. É bem elegante assim, o jeito de caminhar, tudo. Ele de caminhar lindo, né, papai? É, são bonitos. E pessoal? Já deixa o seu like. Isso, esse. Inscreve no nosso canal. Ah, não sei. Oh, ali tem um Pai, fala A. A, B, C, Não, D, E, pai. F, Só G, fala H, I, J, A. Oi, mas morreu uma, eu também morri pro outro daí. Nós Nossa, ela é menor cumprimos. que você. Ela é. Não. É assim? Vamos lá então, galerinha. Se foi. Uma, duas, três, quatro, 10, 20, 14, 30. Pai, não. Sai, onde é que tem os animais? Olha lá, tem um, onde, ah, tem um costelinha por aqui, não? Eu só achei coelho. Coelho? É. Uma coelha ruim, ele foge, cara. Eu acho que os animais que enfrentam que é melhor. Mas é bom matar o aço, né, pai? Quando a gente tiver 60 mil vidas, você pode Ah, matar. vamos pegar tu mesmo, Esquilo. É, pelo menos ele foge, né? Não, é ruim, né, cara? Eu prefiro quando ele vem pra cima. Não, é ruim que ele come, né? É, Um comer pai. um e deixar o outro pra ela. Por quê, pai? Você tem missão pra fazer. Mas ela merece, ela também cumpriu as missões com a gente. Ela. Ali é gambá. Ali tem um esquilo. Esquilo? O guaxinim, desculpa, Guaxinim. Guaxinovski. Vamos detonar o Guaxinovski. Guaxinovski já foi pro saco, agora é o outro. Opa, vamos fugir que ele tá querendo me matar, tá quase me matando, cara. Deixa É. ela detonar ele. Papai noob, sabe por quê? É, Mas é mesmo, né, preciso da pai? ajuda na namorada, né, cara? Eu sozinho não Mas dou isso é conta. verdade, né, papai noob? Porque eles são menor que você. É, o papai é noob fazer o quê? Mas o pai vai melhorar, vai aprendendo a jogar o jogo aqui. E a gente vai ficando bom. Né, Pedroca? Mas você já tá bom, papai. Só tem. Ah, mas neste, né? O do lobo, você já tá bom, né? Ah, o do lobo tá mais forte, mas eu achei o que é mais forte ali é É o o leão. leão e eu quero muito jogar é o do tigre, cara. Eu amo tigre. Daqui a pouco a gente compra, tá, É, eu amo papai? tigre, cara. Você já viu o tigre na tua vida? Já lá no zoológico, ele é maravilhoso, cara. Já viu sim, não mente que você tava junto. Qual dia? Várias vezes nós já vimos. Eu esqueci, pai. Então vamos no zoológico. Outro dia nós podemos ir Fui! agora. Ó, nem dá pra um dia, né, papai? É. Você lembra de dormir muito, né, papai? É duas coisas que tu faz bem, faz muito. É comer muito e dormir muito, cara. É um comilão e um dorminhoco. É, isso é verdade. Eu sou com Milão. Não tanto dorminhoco, né? Opa, já fomos pro nível 7. Falta mais dois pra você. Não, falta mais três pra você ir pro nível 10, né, papai? É. Quer dizer, papai, olha quanto que encheu. Ali a bainha. É porque ele evoluiu daí, encheu, voltou a zero. Entendeu? Não, tem um branquinho de nada, né, papai? Assim que ele encheu, isso sobrou um pouquinho. É pra chegar até o nível 10, papai. Nesse vídeo? É. Vamos lá então. E pro nível? Vamos lá. Vamos lá. Achar mais alguns animais muito loucos. Olha lá, tem mais um Pai, Gambazovski. qual animal que você acha mais fraco? Ah, os animais que não atacam, porque eles fogem, né? Então eles não te Não dão sabe dano. qual? O coelho e o esquilo. É, o coelho ainda dá mais que o esquilo. É, o coelho e o esquilo, porque eles não. Eles fogem, né?
Eles não te dão dano, então. Não, te dão zero de dano, né, É, papai? que eles não te enfrentam, né? Não. Que é só esquilo? Olha a gambá. É, não, é esquilo. Ela não sabe, ela não conhece mais gambá, mais nada, cara. Conheço que o gambá também tem um rabo pra cima. Oh, acabou os porcos daqui, o Costelinha foi embora, não tem mais? Uma vez é. Ele some, entendeu? Isso aí. E galera, como a gente falou no começo, agora a gente vai continuar a jogar com o Guepardo, porque nós fizemos uma enquete e a votação, quem ganhou foi o Guepardo, né? Aí a gente vai jogar alguns vídeos com esse. E futuramente, se a galera quiser, nós trocamos de animais. Nós temos o leão e o jacaré. O leão a gente comprou com gema, né? O Todos a gente comprou com leão e o gema, né? jacaré nós temos agora. Agora, daí só, agora a gente tem 8 de volta, né, papai? Papai? Opa, ela evoluiu já. Outro quase. Oh, tô dando uma sova do gambá, cara. O gambá me matou, cara. Ai, eu morri pro gambá. Fracote. Papai é noob. Papai noob, papai noob, papai noob, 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 papai noob, Ai, ai, ai. papai Papai é noobzão. noob. Agora esse é E o sério. Pedro é um peidão. O Pepe é lindão mesmo. Pepe lindão, papai feijão, Às Pepe vezes ele é lindão. lindão, às vezes ele é um cabeção. Uma vez papai é um chatão. Mas às vezes o pai parece uma lebre, correndo atrás de mim. E galera, o nosso vídeo de hoje fica por aqui. Sim. Nós vamos evoluir mais, lutar com os chefões e agradecemos todos vocês que participaram da nossa enquete. E muito obrigadão. Tchau, tchau.